Nesta sexta-feira, tem um jogão de bola pela Copa Cesporte 2022. Direto do estádio Almiro Franti, em Vargem Alta, jogam Vargem Alta versus Iconha. Será o primeiro jogo do mata-mata das duas equipes. E você assiste ao vivo em áudio e vídeo pelo canal da ABTV no YouTube e no Facebook da Rádio Iconha FM. Vargem Alta versus Iconha é nesta sexta-feira às 20 horas. Apoio abpublicidades.com.br.